Secretário-Geral do Partido Sinarte, Assuro Malo, o representante embaixada da China, o de colher com a nova situação global na preparação da eleição parlamentar. Secretário-Geral do Partido Sinarte, Francisco Calborelai, representa o presidente do Partido Sinarte, Cairala Sanano Guzmão, Assuro Malo, a delegação russa embaixada da China e a sede do Partido Sinarte. Foi um encontro com o Boa de Hateten, sobre o Mutuné, com a situação global, no CNRT, e a preparação para a sua eleição parlamentar. Como é pedido, José Cira, a sua Raul, e a mudar embaixador, lá os embaixadores, mas bem encarregado, a embaixador China, e a Timor-Leste. Para a mudar a sua Malu, com sobre a situação global, e o Cira Mosva, e a tua Hateten, preparação para. Antes da eleição parlamentar, Partido CNRT em Hanoi, neve a todo, sai da marca, ampara, liu-se consolidação do buqui da Macalautiana, CNRT pronto a tutuir a eleição de neve maca, com qualidade, não temos, entrega decisão de toma, o povo toma, mas é determina que exerce ser nem direito a tuhili, partido de neve de todo, se respeito, povo na decisão. Embaixada Sinamos compromete se apoia na FAT em Timor-Leste e a área ONU. Jimmy Fernandes, Juvel da Costa, GMN.